ticas e ticos, eu sou Liz do canal Com Outros Olhos e eu vou mostrar hoje outra curiosidade aqui do Chile. Eu andando essa semana pelo supermercado, acabei encontrando duas novidades, aliás, eram três novidades que tinha no supermercado, porém eu só comprei duas. Aí no Brasil existe aquelas batatas Ruffles, certo? E aqui no Chile, Lays. E essa é a novidade que eu vou mostrar hoje. Eu comprei duas. Comprei uma que é de maionese e ketchup e essa que é a original. A diferença entre essa batata, que é a Max super ondulada, e a batata Lay's normal, seria que ela é bem mais grossinha do que a batata Lay's. A batata Lay's, ela é bem fininha. Eu não sei se essa marca Lay's existe aí no Brasil. Eu sei que tem Ruffles lá, mas eu não sei se essa existe. Outra curiosidade também, que aqui as batatas, esse é o tamanho, digamos, normal da batata que tem aqui no Chile. Olha essa diferença entre minha cara, né, e o pacote da batata. As duas me saíram por 2.500 pesos, que seria aproximadamente 11 reais. Mas, ó. Assim veio o pacote. Bom, vou experimentar essa para ver a diferença. O que eu achei da consistência é que realmente ela é bem mais grossinha do que a Lay's normal. Ela tem uma espessura, né, maior. Eu quando comprei imaginei que ela tinha outra textura, né, que não era uma batata, que era uma textura diferente. Trouxe essa batata aqui pro trabalho pra gente experimentar. E tô aqui com meu companheiro de trabalho. Olá. E vamos experimentar essa aqui de maionese com ketchup. Oi, que olor rico. Não? Imaginava como distinto. Es que a mí no me gustan mucho las papasitas. Oh, ¿verdad? ¿No te gustan las Lay's porque son grasosas? No, no, no. Me gustan más de horno. ¿Cuáles son las como de las horno? Crispo, horneadas. No sé, ¿cuáles son las crispy? Las de los tarros. Ah, ya se prueba tú. Vamos a ver quitar las papasitas, ¿eh? Son iguales, mostaza, pero gigantes. No, es de mayonesa con ketchup. Ah, pero imaginaba salsa golf. Pero sí, me imaginaba como distinto, como color. ¿Te gustó? Sí. Igual que todas las otras papas. Imaginaba como que fuera otra textura. Sí, sí, otra textura. Pero el sabor tiene sabor a papas fritas. Lay's. Sí, una igual que tenía en Brasil. En Brasil tenía esto. Tenía de mostaza con miel. Súper rico. Esa miel se llama honey mustard. Sí, uy, exquisita. Sí, muy rica. Está probado. Eu sou uma grande fã de batata frita, porém eu tenho que consumir menos porque batata tem muito sal, né? E Lay's é uma das batatas que tem mais sal ainda. Então eu evito muito de comer Lay's. Só que eu comprei essa novidade para mostrar para vocês. Bom, é isso, espero que vocês tenham gostado, que vocês estejam gostando aí das curiosidades aqui do Chile. E não se esqueçam de se inscrever no canal e também colocar like no vídeo. E deixa seu comentário aí também, que doce você gostaria que eu provasse aqui, doce ou comida, algo que você tenha curiosidade aqui do Chile. É isso, besitos!